Bom, galera, começando de fato a exploração. Até então a gente estava em clima de estrada, né? E, bom, estamos aqui, Lara, Milton, Walter e este que vos fala, descendo até a cachoeira aqui do Chalé Groaíras, tá? Eles chamam de Cachoeira do Seu Carrinho. Fica a 200 metros do chalé, aqui em Mulungu, município do Maciço de Baturité. E a gente vai fazer um reconhecimento rápido nessa cachoeira. Hoje não vamos fazer cachoeira redonda. E daqui a gente já vai para Redenção. Já vamos descer aqui para Redenção. Acompanha aí tudo. Não esquece de se inscrever no canal, deixa o like. Fica de olho. Ah, então ela deve ser aqui, ó. Ela desce bem aqui assim, ó. Achamos a área de convivência. É. A área de convivência lá não tem. Aqui seria melhor ficar ali aqui. Bom, galera, avançando aqui na cachoeira, a gente encontrou aqui a furna. Tipo uma furna, né? Paredão aqui de rocha e a água vem de lá correndo para desaguar lá na cachoeira de Groaíras, Seu Carrinho. Cipós descendo, ambiente bonito aqui, legal. Que é a Capela Dona Aninha, pessoal. Sim. Tu és velho Catarina, nosso cartão postal. Tua beleza me fascina, tua sombra não tem igual. Desde a época do velho Honorato, tenho te tens no fundo de um retrato, com seu orgulho de ser teu filho natural. Tu és o patriarca que acolheu os potiguares, que vieram desbravar a mata, procurando aqui os seus lugares. E foi você quem acolheu, a primeira água quem deu para fazer os seus pomares. São muitas as histórias, de fartura, de lazer, de tempos ruins, de glórias, e ainda tem por acontecer. E você na nossa frente, ensinando a muita gente, sem uma palavra precisar dizer. Eu fui um que aprendi um pouco da tua lição, talvez porque nasci na tua base, no teu torrão. Te conheci desmatado, cheguei a te ver todo queimado, mas você firme e forte ao chão. Hoje te vejo se recuperando e fico a Deus agradecido por também aqui estar morando, apreciando o quanto tu és bonito. Tua firmeza me dá uma calma, tua beleza massageia a alma do poeta Danilo. Obrigado. Show. E com essa é o cordel, né? Com esse cordel a gente agora vai dar início à trilha do Monte Catarina. Bora? Corrida. Cuidado, meu filho. Vamos lá. Bom, galera, a gente depois de ter feito lá o Chalé Groaíras, assim, dado uma olhada lá na cachoeira da região, agora a gente está aqui no Monte Catarina, já é Redenção. Ou seja, vamos subir aqui mais ou menos 3 a 4 quilômetros de trilha, 835 metros de altitude,
E para a gente mostrar o bizu da região, que vai ser uma das próximas imersões. Ou seja, acompanha tudo aí. O que tiver de principal a gente vai mostrando aqui no vídeo. Cuida! E aí galera, chegamos aqui no primeiro mirante. Que espetáculo! Que espetáculo! Olha aí, que coisa absurda, cara. E a gente ainda vai para aquela pedra lá em cima. Aproveita o ventinho aí. Show, vamos que vamos. E aí galera. Depois de mais ou menos 1h30, deixa eu ver se é isso mesmo. 1h40. Estamos chegando aqui no topo do Monte Catarina, Redenção, Ceará. Vai. Olá. Caceta! Ele desceu pra lá? Olha o cruzeiro que tinha aqui. É aquela que a gente passou. Meu Deus, cara. Que espetáculo. Ah, e a recompensa de quem enfrentou aí 3 km, 4 de trilha. É isso, Monte Catarina. Curte aí as imagens. E fica de olho, já que a gente volta. Tô bogão, é lá. Era uma vez um fundo de uma casa.